Versátil orbital em espera. Recarregar inserção tática. Versátil orbital aliado no ar. Vante aguardando ordens. Atirador! Vante de resposta em espera. Recarregue! Vante aliado a caminho. Você vai ficar bem. Sem munição! Trocando! Vante de resposta aliado a caminho. Vante a caminho. Versátil orbital aguardando ordem. Míssil Hellstorm aliado a caminho. Vante em espera. Você vai ficar bem. Vante de resposta aguardando ordens. Para baixo. Pressionando. Estamos na frente.